Olá, motorista. Tenha bom trabalho. Thank you.
rapaz. Tranquilo. E aí, motorista, como vai? E aí, motorista, como vai? E aí, motora, beleza?
próxima. E aí, motor, tudo bem?
mais aí, rapaz. E aí, motorista, suave? Thank you.
E aí, motorista, beleza? Opa, como vai, motor? Tudo bem? E aí, motorista, beleza? Nossa, você tá trabalhando nessa linha? Thank you.
Valeu, beleza. Olá, motorista. Thank you.
Nossa, você tá trabalhando nessa linha? Mas aí, rapaz. E aí, motor, tudo bom? E aí, moçada, tudo bem?